Olá, boa tarde. Que Deus abençoe a todos. Hoje, sábado, 30 de novembro. Encerrou já os pagamentos de novembro e já está aí preste a começar os pagamentos de dezembro. Novembro já acabou, agora vem aí dezembro. Segunda-feira já é dia 2, terça dia 3 já atualiza os aplicativos, lembrando, viu? Terça-feira, 3 de dezembro, a partir das 7 da manhã, pode já acessar os aplicativos. Vocês já vão instalar tendo as informações dos seus benefícios, o Bolsa Família, o valor e também o Auxílio Gás para quem recebe o Auxílio Gás, beleza? Só passar. E os pagamentos começam dia 10, viu, pessoal? Que também é uma terça-feira. 10 de dezembro começa os pagamentos do Bolsa Família para vocês. De dezembro. Vai do dia 10 ao dia 23 de dezembro. Todo mundo aí no Natal já com a bufufa grana na mão. E o Auxílio Gás também. Mas nesse vídeo eu quero tirar dúvida aqui, inclusive do Diego Santos e outros beneficiados que perguntam. Ele pergunta aqui, me tira uma dúvida, como o governo vai saber se o pessoal do CRAS vai na casa dos unipessoal? O pessoal do CRAS pode falar que foi na casa da pessoa e fazer o cadastro por lá, mesmo no CRAS, e não vir na casa do unipessoal e falar que foi na casa do unipessoal. Com o governo vai saber se o funcionário foi lá na residência? É, pessoal, isso aí com certeza pode acontecer. É, eu vou até responder aqui, isso pode acontecer em alguns casos, tá? Porque é o seguinte, o governo vai confiar no funcionário lá do CRAS, o funcionário público, né? Vai confiar no funcionário público. O funcionário público vai ter um formulário onde ele vai preencher as informações. E se ele fizer isso aí, fazer o quê? Vai ficar bom para o beneficiário, porque ele vai preencher como se estivesse na residência, e não está na residência, está no CRAS. Vai preencher tudo, dizendo que foi lá e viu tudo lá, está tudo certinho, pererepá, bom, caixa de fósforo, e já foi. Então, pode acontecer? Pode. Não é para acontecer, mas nós estamos no Brasil e o pessoal sempre procura uma maneira de burlar. E aí é uma das maneiras que eles podem sim adotarem. Tomara que eles façam o que é certo, né? Então, tá aí. Respondendo, né? Pode acontecer sim, digo. Pode acontecer. O governo não vai saber. Porque o que vai valer é o que eles vão informar lá para o governo. Então, o governo vai confiar na palavra, na informação que vem do funcionário público. E é isso que vai acontecer, tá bom? Pessoal, e outras coisas que o pessoal está querendo saber. Marivaldo, e como é que os CRAS vai dar conta de tanta gente? Pessoal, na verdade, essa atualização não vai ser todo mundo de uma vez, não, pessoal. Vai ser de acordo, for vencendo aí, ao período de atualização. Você sabe que o período de atualização é a cada 2 anos. Então tem gente que vai vencer aqui a sua atualização dia 10 de novembro, outros vai ser dia 20, outros vai ser dia 30. Dificilmente vai ter muitos beneficiados no mesmo dia, na mesma semana, com benefício ou precisando de atualização. E outra, e a atualização, essa atualização que é feita a cada 2 anos, ela não é rigorosamente tem que ser feita no dia. Ela pode ser feita depois. O seu benefício não será bloqueado, não. Tá? Você pode passar alguns dias para fazer. Não é o recomendado. O recomendado é fazer até antes. Mas pode ultrapassar. E o CRAS, sabendo disso, vai ter um prazo. Né? O governo deve dar, né, um prazo. Depois que vencer a sua atualização, né, que tiver que atualizar, o governo deve dar mais um prazo. Ó, tem até tantos dias para não ser bloqueado. Então o CRAS vai trabalhar em cima desses prazos. Eu acredito que seja assim. Certo? E claro, o governo vai ter que providenciar que os municípios contrate pessoal suficiente para fazer isso. Mas não vai ser aquela atualização, pessoal, todo mundo de uma vez, não. Não é todo mundo de uma vez, não, certo? Outra coisa que o pessoal comenta é, Marivaldo, em regiões aí, locais que não tem como ir o entrevistador, local de risco. É, esse local de risco, com certeza, vai ter a exceção. Não precisará ser feita na residência. Vai ser feita no CRAS. Como aconteceu nas atualizações aí dos unipessoais, agora nessas averiguações. Então tem local de risco que realmente traz risco de vida para o entrevistador. Não, para que o entrevistador não corra o risco, o governo vai abrir a sessão e vai aceitar essa atualização que seja feita no CRAS. Vai ser uma atualização mais específica, mais rigorosa, mas que seja feita no CRAS. Em casos específicos, tá? Então isso aí deve ser publicado. Esses detalhamentos sobre isso, tá, pessoal?
Então, é assim, essa atualização no domicílio, que eles vão obrigar, pelo que eu estou vendo, vai realmente acontecer, precisa ainda passar por uma votação, é claro, a partir do ano que vem, é para só os unipessoais, só os unipessoais, certo? Então, é só para os unipessoais que vai precisar fazer a atualização no domicílio. Os unipessoais que querem agora, pensam em começar a receber o Bolsa Família, esse cadastro, essa inscrição para o Bolsa Família, também será feita no domicílio. O entrevistador vai até a residência, então, como é que deve ser? O beneficiário vai procurar o CRAS para fazer sua inscrição e lá vai ser informado que aguarde na residência que o entrevistador vai lá. Provavelmente seja isso. Então, vai pegar todos os dados, seu, endereço, pá, direitinho, e vai na sua residência para fazer essa atualização. Não sei se vai haver um agendamento ou será uma visita de surpresa. A mesma coisa é a atualização. Não sabemos se eles vão ver pelo sistema que já está vencendo o meu cadastro, ele vai lá já atualizar, porque lá já tem o endereço, tem tudo, ou vai aguardar que você vá procurar o CRAS para lá ter, para chegando lá você ter a resposta, que é para aguardar em casa, que eles vão lá fazer a entrevista na sua residência. Então, uma coisa ou outra vai acontecer. Isso tudo vamos saber apenas quando já tiver publicado aí, tá? Já tiver tudo certo, porque vai haver projeto de lei complementar e vai haver a regulamentação, tá? Então, isso tudo, por isso que eu digo, isso tudo vai ser em 2025, talvez nem seja no começo logo, que precisa passar por votação ainda, regulamentação, sanção de presidente, isso tudo requer um tempo. Então, acredito que seja lá para fevereiro, março, abril, não sei, que isso vai começar a valer. Isso aí, tá? O pente fino não, o pente fino já é uma coisa mais simples. O pente fino depende apenas do presidente, certo? É, publicar uma portaria. O pente fino, sim, pode começar já a acontecer a partir de janeiro de 2025. Porque o pente fino não precisa projeto de lei, não precisa nada disso. O pente fino é só uma portaria que o presidente, na verdade, não é o presidente, não. A portaria é o MDS. É o Wellington Dias que publica, é o Wellington Dias que publica a portaria determinando, detalhando, certo? Este pente fino, não precisa projeto de lei para o pente fino. Tá me entendendo? Aí vem também a biometria, já a biometria é para todos os beneficiários. Biometria obrigatória será para todos, não só os unipessoais. Todos vão passar por biometria. Biometria provavelmente deve ser lá no CRAS também. Toda vez que você for fazer uma atualização, vai fazer a biometria, que deve ser pá, o dedão lá, ou facial, não sei como é que vai ser, alguma coisa desse tipo, né? Então deve ter lá, se for facial, deve ter uma câmera para fazer o reconhecimento facial, ou vai ser o dedão lá para fazer a biometria. Isso provavelmente vai ser no CRAS, para reconhecer que é você mesmo, tem mais segurança, essas coisas todas, tá? Evitar fraude, como eles estão dizendo aí. Entendeu, pessoal? Então, basicamente, é isso aí. E eu digo sempre, se você não tem nada a temer, não tem nada de errado, pessoal, não tem nada de errado com o seu cadastro, você está aí seguro, eu sou unipessoal, Marivaldo, moro sozinho mesmo, é minha casa, é ali, tal, tal. Não tenha medo que vai dar tudo certo e vai passar de boa, certo? Agora, aqueles que estão na irregularidade, que moram com os pais, com a família, está lá como um unipessoal, e for descoberto, vai ser cortado realmente do Bolsa Família. Questão de renda também, você deve estar averiguando aí, né? Sobre renda e tudo mais, tá? É isso aí, pessoal. O que eu tenho de informação por enquanto para vocês, tá bom? Então, terça-feira vem aí a atualização dos aplicativos e esse negócio aí da visita, pessoal, é uma coisa que infelizmente vai acontecer. Já está certo de acontecer, não sabemos a partir de quando, mas vai acontecer. Mas eles vão dar um jeito para ter a visita. Se o governo vai cobrar, os CRAs aí dos municípios vão ter que se organizar para poder fazer a visita. E ponto final. Tomara que não venha prejudicar vocês, né? Com a demora da visita, como aconteceu no Público 3. E seus benefícios cheguem a ser bloqueados, porque aí não é culpa de vocês. É culpa dos CRAs aí, ou do próprio governo que faz um negócio aí, não convoca ou não contrata, ou faz com que a prefeitura contrate pessoal suficiente para atender a todos, tá? Mas, como eu falei também, não é todos de vez que vai fazer. Ele é acordo o vencimento da sua atualização. É aquela atualização a cada 2 anos, não é todo mundo de uma vez que vai estar vencendo há 2 anos no município. Então, uns vai estar vencendo hoje, outros daqui a uma semana. Então, vai ter aí, vamos supor que para hoje tem lá 6 beneficiários para visitar. Pronto. É, amanhã tem mais 2, mais 3. Então, vai ser assim, pessoal. Não vai ser 50, 100, 200 por dia para fazer visita. E com certeza, dependendo do município, não vai dar jeito. Agora, claro, tem cidade grande aí que
Vai ter muita visita, vai ter que ser muita visita. Tipo, vou dar exemplo aqui, tipo São Paulo. São Paulo vai ter muita gente com vencimento, mas também, pessoal, os cadastros que vence assim, o governo deve dar um prazo, ó, venceu tal dia, tem até 30, 40 dias para você, para ser regularizado o cadastro e não ter nenhum problema com o seu benefício. Ele deve dar um prazo para que não venha prejudicar ninguém, né? É evidente, né? Com certeza vai acontecer isso, tá bom?